Eu sou o Matheus, tô aqui a mais um vídeo. Tá, gente? Eu vou arrombar aquela porta. É sério, eu tô falando de verdade, porque quando eu fui, não quis. Eu vou me machucar, vou sair todo arranhado. Tô com medo, eu não acho que eu não vou. Gente, hoje... Eu vou sair sangue. Cara, que sai sangue em mim, eu vou morrer. Eu assim... Sério, aqui é o hotel mais lindo do mundo inteiro. O Sul-América, né? O hotel do Sul-América. Lá só tinha um quarto, só tinha quarto. Não tinha, Tinha cheiro de mofo, sei lá. sabe? Tipo, lá não tinha sala, não tinha. Esse hotel novo tem sala, tem banheiro ainda. No banheiro. outro só tinha box. Banheiro desse tamanho daquela árvore até aqui. Cara, então, hoje é a hora da verdade de descobrir o que tem ali dentro. Gente, a gente tá começando a pensar que tem muito espírito seguindo a gente. Também. Cara, lá na casa do Gabriel já... A gente ficou ouvindo os barulhos juntos. Gente, eu vou falar pra vocês. Tá com, É igual tipo... eu você. Juro, eu vi alguém passando ali. Tem espírito aqui. Tem espírito aqui, só deve. Você sabe que, tipo... Só pode. Tá tendo isso todos os dias. O carro abandonado. Tem a água preta. Calma aí. Tem Deixa eu ver água, se a área tá ali. tem água preta. Me filma aqui pra ver. Tem a pass... Tem também, tipo, aquele quartinho. E agora essa porta. Eu não tenho que ir pra nada. Vou embora, eu acho. Ninguém não. Gente, a gente tá com muito medo. Tem espírito aqui. Só deve. Você vai arrumar. Você vai tentar abrir a porta e não sai correndo. Vou bater aqui na porta e a gente sai correndo. Quê? Você vai esconder? Mas esconde. Não esconder aqui. Não. Ali? Não. A gente sobe. Não, mas Não, só vamos bater na porta. Que alguém atendente e sai correndo. Tá? é tipo, a gente não sai correndo lá pra cima, a gente sai correndo por aqui pra ver. Tá, não tem. Fica vendo ali que viu alguém, você me fala. O meu primo vai gravar, tá? Gravar ali de cima. Segura, eu vou deixar o celular. Oi, gente. Gente, pode me dar. Gente do céu, você viu? Eu bati ali. Tipo, eu bati ali. Tem alguma... Cara, tem espírito aqui. Como que a pessoa vai conseguir subir lá no telhado só com 1, 2, 3, 4? Só 4. Gente, vocês estão ouvindo assim? Parando. Ah! Gente, a gente vai fazer o terceiro vídeo de conspiração aqui no canal. Lá no parque, porque a gente vai lá no parque. De novo, porque a gente não fez vídeo lá. A gente vai fazer vídeo agora. Ai, que terror. Então, gente, aqui tá muito velho, só dentro. Tipo, algum espelho passou por aqui, Gente, arranhou tudo. Eu vou bater e falar. Oi! Gente, ninguém saiu. Pode ficar gravando aí. Eu já volto. Tá. Gente, vê se tá filmando. Puxa. Gente, a gente tá trancado.
gente. Abre aqui. João Pedro, ajuda a gente aqui. Gente, eu não consigo sair daqui. A gente, obrigado. Muito obrigada, Joana. Io. Gente. A gente tá tentando ver aquela porta. Ô, gente, a Essa porta gente... aqui de lado. Ô, João Pedro, dá oi pra galera do YouTube. Dá oi pra galera do YouTube. Gente, a gente... Sério, toma cuidado porque tem um espírito aqui. Tem um espírito aqui, gente. Tá trancada. Ela tem medo. Fala mais. Tá quebrando tempo. Gente. Eu contei 5 horas pra mim. Nem sexo. Tem banheiro, a gente toma banho no banheiro. Parabéns pra Vira você. massagem. Que andar você vai ficar? Hã? Que andar você vai ficar? Não sei. Eu lambi o vidro. Você tá onde? Gente, Onda. Eles pegam no muito obrigada por esse vídeo. Tem um terceiro que é os melhores. Por quê? É sério? Sim, é dos melhores. Tem banheiro, tem box, tem Claro. tudo lá. Vai. É sério, tem quarto, Ele tem tá no cozinha. 308, tá no 302. Aqui. Não sei. Falta mais. Falta uma aqui, ó. E o ali, o ali, o ali. Então, gente, muito obrigada. Falou, fui, tchau.